Tá acontecendo, Chico? Não sei. Não sei, mas eu tô gravando. Vejam todos. Tio mio, não pode ser. Vocês estavam certos. O tempo todo vocês estavam certos. Usa será de nós, Alora. Vamos lutar. É isso, sem medo. Sem medo até o fim. Bem, a grande batalha começou. E nós temos que ser mais fortes do que nunca. Gente, o que foi? O que vocês estão com essas caras? O que aconteceu? O que estava escrito, Thalita? O que estava escrito? Milagre! Ricardo Montana ressuscitou dos mortos! Está acontecendo mesmo? Infelizmente, Guto. E o que vem pela frente é muito pior. Pastor. A gente está vendo, sim. Sabe muito bem o que isso significa. Mas a gente está preparado. A gente tem que estar. É a nossa única chance. Mas que é isso, Guido? Ricardo ressuscitou. É um milagre! Ele pode, o César ter... Quê? O que tem, César? Nada. Cara, Montana vivo. Como é que pode isso, cara?